É. Ela nem deve estar toda na miséria que você quer. Aquilo é bom, não é? Não, não, não. Mas eu quero ver se ela já vai. Eu juro que sim. Não tinha coisa não. Manda direto pro It. Aí eu vou esperar. Ele tem um tipo Você é mole, peraí. Não sei agora. Eu não vejo nada. Ouve chamando ele. Vai logo lá, porque o portão tá aberto. Não vai abrir minha porta.
isso, Verônica? Trazendo bolacha promoção? Menino falou que trouxe, né? Aí Tarso falou que não come bolacha de sal, só trouxe. Até bosta ele come, fica muito bom que não come. Né? O menino tá doido já. A de sal, já que o Tarso falou, nem avisou que pediu pra ele trocar de sal. Porque ele pediu pra trocar de sal pela doce. Aí o homem foi trocar. Só que o Tarso não avisou nós, né? Né? Você falou isso pra ele? Falei, né? O Tarso não falou? Falei que nós nem sabíamos. Deixa eu fazer aula. Deixa eu fazer os outros. Nós vamos lá fazer. Eu sou o pai.
biografia de uma pessoa só é biografia? Não. Pra mim não. É aparição, né? Só como aparição, né? E geralmente, coreografia tem que ter mais de uma pessoa, né? Também achei. Valéria, ama esse homem feio mesmo, hein? Mãe da Valéria. Passou dois hinos que Deus me deu você para amar. Esticou a pata. E nem se move. Eu não acredito no que eu tô vendo. Toma de novo, Verônica. Tá bem? Eu já escuto os teus sinais. Estou bem. Verônica, eu falei que estão batendo palma. Ainda mais não dá pra mim. Não, eu preciso de carregador. Vai. Eu carregando. Verônica, carregador. Sobe aí a extensão do anel. Tá presa aqui, ó. Estiveram presentes. Quer saber a sandália que eu comprei lá na loja? É, acho que eu tenho uma bela lá na cabeça. Queria tomar banho.
tanto disso, aí a minha peça é aqui. Eu gosto tanto do clima, sabe? Da estrada, da barra. É. Uma barra muito grande, mas eu tenho que tirar. Uma barra, né? Poesia dele. Minha. Eu tô tendo uma ideia aqui, assim, finalmente te apresentar agora. O que a gente combinou de jantar mais tarde. Eu posso pedir pra ele me buscar? Casa, tá no escritório, trabalhando. Pode ir lá falar com ele. Já estava bastante adiantado na finalização de Pedro Raul, e mesmo por falta de pares, fui comprar jogos até os Estados Unidos e conseguimos um emprego. É muito bom te ver assim, ver mãe e filha, funcionando tão bem. Marta, eu posso trazer a sua beleza já? Tique, eles estão ali do outro lado. Pera, o quê? Black? Ai, deixa Black? Eu baixar a cabeça, tava ela não me ver. Ah, oi, Marinette. Tudo bom com você? Como oi? Assim? Você tava se escondendo de... Olha, Marinette, eu quero te falar uma coisa. Meu Deus, que negócio é esse? Ai, tô cansado. Toda vez você fica me perdendo. Você não tem cuidado com os... Ai, meu Deus. Olha, Marinette, justo nesse lugar. Eu só quero falar uma coisa. Se você encontrar ele... Sim, eu quero um dos camembert suíço mais caro do mundo, não. Ai, meu Deus. Tem certeza, Marinette? Tem certeza que você não quer que eu vá assumir você? Aí eu posso usar meu cataclismo, eu sou muito útil. Não, meu... Gente, eles